Fala, meus combeiros, sejam bem-vindos ao canal Mais Um Combo. Aqui é o DM Gunha trazendo para vocês mais um ComboCast. Hoje temos algumas novidades bem interessantes, algumas já abordadas aqui no canal, o link está no card, e de lá para cá surgiram algumas novas e queria trazer um bate-papo com profundos conhecedores de lore do RPG. Começando com a volta do seu mestre de aluguel que da última vez que veio precisou sair no meio. Mas que dessa vez, será que ele chega no fim ou o ComboCast não é digno de tal mestre ocupado como ele? E aí, Rafa, como é que você tá? Fala, galera! Rafael749 aqui, perdendo o perdão da audiência e do mestre Gurta, gente. Eu realmente tive contratempos na última gravação, mas nessa eu fico até o fim. E vamos falar sobre muita coisa importante, sobre muita novidade que tá chegando aí. E eu já queria deixar um pensamento, que é... O que você faria se tivesse um cometa senciente atrás do seu Spelljammer em busca de vingança? Fica aí o que você faria. Já começa com a reflexão aí. E a gente também não podia deixar de falar da cadeira cativa aqui no fã-canal, Mestre de Miria, que anda meio enrolado para mestrar, isso é verdade, mas que também sabe bastante de RPG, então tá convocadíssimo para esse bate-papo. Lipe, como é que você está, meu querido? Com fome. Ih, já sabemos que vai ser o rabugento hoje aqui, que não vai gostar de nada. Mas tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Então pronto. Então a gente já vai começar aqui da novidade que é menos hype pra deixar pro final, a mais hypada, que eu acho que a gente vai falar mais porque gerou um burburinho aí na comunidade como há muito tempo eu não tinha visto. Então a gente vai começar mais tranquilo. E Rafa, eu queria começar com você que tem algo, já começou com esse questionamento inicial e que pode ter visto, né, algumas desses cenários quando eles vieram a primeira vez, que é o seguinte: a Wizard ela vem apostando cada vez mais no multiverso. E alguns boatos dizem por aí, alguns reddits, alguns fóruns, de que eles criaram a Cidadela Radiante, que é aquele conjunto de aventuras, para poder ajudar no anúncio dos novos cenários, do Spelljammer e do Dragonlance. Você acha que é por aí mesmo? Você acha que a gente... tá vendo várias dessas franquias, principalmente com a Marvel, essa história de multiverso, cinema, série, tudo misturado. Você acha que esse é o caminho que a Wizard devia seguir? Como é que você acha? Então, essa é uma ótima pergunta, no sentido de, tipo assim, o que se passa na cabeça da Hasbro, da Wizards, né? A gente nunca vai saber. Nós que somos fãs e jogadores, mestres, né? A gente é a comunidade do RPG. Nós somos os que são sempre pegos de surpresa, sabe? Então, apesar de ter sempre ali um período de consulta, sabe? A gente ter alguns vazamentos de informação, a gente realmente nunca sabe que direção a Wizard está tentando levar o D&D, né? Então, óbvio, a gente especulou bastante sobre as últimas mudanças que tiveram, sobre uma versão 5.5... sobre uma pré-versão 6, algo do tipo, né? Ou um reboot de versão. E justamente as pistas principais que a gente teve para isso foi justamente essa questão do Spelljammer, de multiverso, de renovação de PHB, etc. Então, dando a minha opinião, apenas a minha opinião, baseada em absolutamente nada, como toda opinião na internet, eu acho sim. Que justamente como essa questão de multiverso já tá bem sedimentada, sabe? Tá bem divulgada no mainstream, sabe? Todo mundo viu algum filme da Marvel, ouviu falar de multiverso, consegue compreender o conceito, entre aspas, com facilidade agora, sabe? Fazer toda aquela misturança, toda aquela lambança que a gente gostava de pegar personagem desse mundo, misturar com essa história, botar personagem de folclore, misturar e fazer um RPG... bem raiz mesmo, sabe? Bem focado na diversão, na imaginação, eu acho que é a direção principal que a Wizard está tomando, sabe? Aos poucos, ainda com regras, com seus mundinhos bem separados, mas dando toda a liberdade e ferramentas para que os mestres e jogadores consigam deixar a sua imaginação voar, né? Acho que esses dias eu tinha comentado com o mestre Gunho,
que ele veio trazer uma UA nova ali pra gente, falando, ó, galera, vocês viram essa UA que vai sair um novo Constructo, né? E aí a primeira coisa que eu falei, nossa, é a Wizards pedindo pra se complicar, criando um novo Constructo, né? E é exatamente, cara, é uma raça extremamente difícil de equilibrar pela questão, né, de não precisar de comida, ou não precisar de energia, alguma coisa assim, como é que magia funciona com uma coisa que é Constructo. Então, a gente já teve muitos problemas em colocar um Warforged, desculpem a pronúncia, como é que é em português, gente? Não tem português. Não tem português, exato. Não tem, porque o livro do Eberron, ele nunca foi liberado para Galápagos. Pois é. Então, tipo assim, já é uma raça assim que teve sempre no imaginário, né? Jogar com um Constructo, um robô, algo, ou mesmo um golem, né? Animado por magia, mas de ferro. Então, você jogar com isso sempre teve no imaginário. Mas quando você coloca regras em cima disso, você meio que cavou um buraco para você mesmo, sabe? E no caso, o Wizards fez isso, né? Então, sempre, tanto o Demigunho quanto o Demilip, a gente jogou muito em ambientes que tinham essa liberdade, sabe? De vários personagens, de vários mundos dentro da mesma história. E aí, sempre quando você tentava encaixar um personagem desses na história, ficava muito distante. É a mesma coisa como a gente tá narrando um faroeste e do nada chega um samurai. Ou do nada chega um personagem meio dinossauro. Aí você fica, o quê? Como assim? Não, mas é que é um samurai que entrou num portal e veio pro oeste, sabe? Nossa, é aquilo. O RPG, né? O nosso RPG de cada dia nos permite essas loucuras. Mas realmente fica sempre aquele gostinho de, isso não tá feito do jeito certo, sabe? É muito mais uma grande galhofa do que realmente uma aventura séria ou baseada em alguma regra, ou algum pouco, um pedaço de lore, alguma coisa, né? É, e o que eu acho, pelo menos assim, a Wizard ainda não tá investindo tanto assim em lore, né? A gente sabe que desde a quarta edição já teve bem menos, a quinta edição praticamente não tem. Mas assim, o que eu pelo menos vejo a Wizard, realmente ela gostou dessa parada de multiverso, porque a gente pode ver que ela está investindo não só no multiverso em si, né, vários cenários diferentes, vários planos diferentes, com monstros diferentes, até propostas de cenário diferentes, mas ela pelo menos se deu ao trabalho de tentar ajudar ao mestre na hora que um jogador dele falasse, mestre, quero fazer esse personagem, porque, por exemplo, a gente pode ver que eles lançaram gratuitamente para o Beyond os 3 ou 4 capítulos iniciais da Cidadela Radiante, né, desse livro de aventuras, que é a parte principal de como colocar a Cidadela dentro da sua campanha. O Spelljammer, eles vieram também gratuitamente no Beyond com o Spelljammer Academy, para tentar tipo, te ajudar a entender um pouquinho melhor do cenário, te ajudar a entender por que que existe o Spelljammer, o que que acontece lá, quais são as doideiras que tem lá, porque é muito diferente de Forgotten Realms, né, os Reinos Esquecidos. Então, assim, dos males, talvez seja o menorzinho no sentido de que, pelo menos, ela tá assim, tá, D&D era muito focada nos Reinos Esquecidos, aventura média, aventura na Terra-média, tipo Senhor dos Anéis, essas paradas, e a gente tá vindo com cenários, com monstros, com raças muito mirabolantes. Tá, então, ó, mestre, pelo menos a gente vai te dar uma ajudinha aqui. Assim, ó, pega essa, a gente tem algumas ideias prontas pra você não ficar completamente no vácuo e não virar o que o Rafa falou, que é essa galhofa de aquele grupo de RPG raiz que tem tem o quê? Um tiefling, um humano, aí agora tem um plasmoide, aí agora tem um tricrim, agora tem o, sabe, umas doideiras. Você acha o que, Lipe? Você acha que o multiverso é uma pegada que faz sentido, ou você acha que a Wizard tá meio que surfando no hype ali do, principalmente da Marvel? Cara, é totalmente o clima da Marvel. Não tem, velho. Eu particularmente, eu posso dizer isso. Eu não curto muito, não acho que fica. Não se encaixa bem. Tipo, você tem que trabalhar muito fundo, tá ligado? Você tem que trabalhar muito bem, tanto com os seus jogadores, quanto com o mundo, quanto tudo, pra você conseguir encaixar essas mudanças, assim, de
trazer um personagem de um outro, um outro espaço, um outro tempo, um outro mundo, sabe? Pra você deixar isso que não parece ser tão esquisito. Forçado. Isso pode acontecer. Cara, imagina, você tá aí andando e do nada você entra na academia e tá, sei lá, o ET de vagina do seu lado e você vai achar super normal. Tem um ET aqui do meu lado. Não, velho, mas, tipo, o resto, se aquela criatura é muito desconexa, tipo, qualquer lugar que você entre, qualquer lugar que você vá com um grupo, com isso, ela vai causar, tipo, confusão, tipo, ou ela vai causar total mal-olhado, né? Ou vai causar pavor, tipo, vai todo mundo fugir achando que é uma aberração ou então todo mundo atacar porque desconhece, acha que é um monstro. E, tipo, filme americano, o governo vai pegar o bicho pra estudar, tá ligado? Você tá acostumado ali, beleza, não sei o quê. E entra o seu amigo que é um slime dentro de uma caverna e resolve pedir uma cerveja. Tipo, os aventureiros mais experientes vão pegar suas magias, suas lanças, suas espadas e vão atacar. Por quê? Porque estão acostumados a ver aquilo como um monstro e não como estão acostumados a ver aquilo, tipo, criaturas ou outros tipos de coisa, como aberrações, como monstros, como ameaça. E não como tipo, nossa, não, deve ser um companheiro amigável, vamos cumprimentar. Tipo, eu particularmente sou um pouco contra essas coisas. Não digo que seja talvez só a Marvel, tipo, eu gosto também de assistir bastante animes, essas coisas, e você não tem ideia da quantidade de anime atual que tá tendo nessa pegada de secar e aí, tipo, coloca um cara que tá, tipo, totalmente nada a ver dentro de um outro novo universo e ele possui sempre uma habilidade extra, especial e essas coisas. E aí eles querem trazer esse negócio de não, você pode sair de um outro mundo e participar desse novo mundo e você vai ser tipo o herói. Cara, isso funciona bem quando você é o protagonista de um anime, tá ligado? Quando você tem um universo inteiro controlado, como é a Marvel, né? Tanto de multiversos que eles conseguem controlar, você consegue fazer isso. Mas quando isso cai na mão de, tipo, de um grupo que tá a fim de se divertir, às vezes pode ficar esquisito. Às vezes, eu digo como quase sempre. É porque, assim, quando a gente pensa num filme e num anime, os caras já estão pensando no roteiro, no início, no meio, no fim. Tipo, tudo que o protagonista vai ser já tá previsto. Tudo que os inimigos vão fazer já tá previsto. E no RPG não tem nada previsto. Por mais que você se planeje, por mais que você conheça seus jogadores, por mais que seus jogadores conheçam o mestre, cara, não tem como. Eles vão fazer alguma besteira, eles vão pegar um caminho diferente, eles vão fazer alguma coisa que não era pra fazer. Vai ter um dado que era pra errar e vai acertar, vai ter crítico, vai ter falha crítica. Então, assim, não tem como você prever, não tem como você falar assim, não, o protagonista vai fazer isso, o grupo, né, no caso. O grupo vai fazer isso, vai achar tal e tal coisa, então vai ser de boa. Não tem como fazer isso no RPG, né? Pô, fica uma parada surreal, pô. Se a gente pegar esse último filme do Doutor Estranho, que ele brinca bastante com esse lado, assim, de vários universos, multiversos, essa coisa, né? Até o Homem-Aranha, que é um pouco mais velho, né? Que ele também tem essa pegada de mexer com vários universos. E, tipo, quando os amigos lá do Pira, tipo, você é o Homem-Aranha, tipo, cara, como assim você é o Homem-Aranha? Você não é o Homem-Aranha que eu conheço. Por que você, tipo, já causa essa confusão, sendo que, tipo... Prove que você é o Homem-Aranha. Se isso, assim, já causa essa confusão, imagina algo que, tipo, não é tão bem relacionado, então vai tipo, acabar causando muito... Tipo, é como eu disse, se não for bem trabalhado, se isso não for uma coisa, tipo, tão... Como é que eu posso dizer? O que eles estão tentando fazer, que é, tipo, normalizar isso, se isso não tiver bem difundido ainda, fica uma pontinha estranha, fica um azedinho no meio desse doce todo, sabe, que eles estão tentando trazer.
e bota azedinho, né, Milipe? Se um exemplo que eu sempre gosto de lembrar é que um mestre preparou uma mesa para os jogadores, né? Os jogadores com personagens ali dentro do cenário de Forgotten Realms, que era isso, era um tiefling, era um elfo, era um humano, era um anãozinho com classes padrões. E aí a primeira frase que o mestre foi, separou esse grupo, né? Ah, não, esse grupo, beleza, é um ranger, o outro é um mago, beleza, tranquilo. A primeira frase que o mestre disse quando começou a aventura foi: bom, então, vocês estão na Inglaterra em 1832. Essa é clássica. Ai, velho. Essa é muito boa. Essa é uma clássica aí dos causos aí da internet nossos. E aí imagina a cara dos jogadores. Poxa, meu personagem é do mundo de Forgotten Realms, é um elfo, é um patrulheiro das selvas, sabe? Não sabe, não existe energia elétrica, não existe, a magia existe. Aí quando eu viro, pum, eu tô na Inglaterra de 1800 e, sabe? É uma parada que é completamente e maluca. Dentro disso, tipo, dentro dessa aventura que aconteceu, quando, tipo, tinha um que era um sorcerer, ele foi conjurar magia. E um NPC se assusta com a magia, diz que aquilo é bruxaria, começa a acusar o cara e aquilo é bruxaria, começa a julgar ele de forma negativa e tudo mais. Então, tipo, o mestre foi consciente, tipo, não foi consciente. Bom, deixa pra lá, vamos mudar de assunto, foi, senão... Mas ele foi coerente, tipo... Tudo bem, ele tirou o grupo inteiro de do que eles estavam acostumados, colocou em um outro mundo, né? Mas quando o grupo foi fazer algo que para aquele mundo é estranho, tipo, o NPC reage de forma: meu Deus, o que é isso? Por que você tá? Como é que você fez isso? O mundo. Eles eram estranhos, né? Então, tipo, tudo que eles faziam era estranho. Não estranhou o cara de armadura nem o tiefling com chifres, mas estranhou o cara quando conjurou magia. Tá. Então, é aquela coisa, né? Tem que ter uma. Tem que ter uma boa. Tem que ser bem conversado isso daí, assim como qualquer coisa no RPG, senão fica estranho. Você trabalha bem isso, tipo, não, ó. Tá, eu vou fazer uma aventura, ela é low fantasy, então, tipo. Pô, magia é um bagulho muito raro, tipo, é difícil encontrar pessoas que saibam conjurar, pessoas de alto nível de conjuração, é tipo, meu Deus do céu, você é tipo quase um deus, porque você sabe, sei lá, conjurar uma firebolt, fazer fogo com as mãos, sabe? Uhum. Se você trabalha isso, e aí você leva e o grupo, não, beleza, entendi, aí chega o primeiro player e vira assim, ah, então eu quero ser um sócio, fudeu tudo. Aí, você não entendeu a proposta, tá ligado? Assim, eu sou suspeito, porque, como eu falei, pelo menos eu acho que a Wizard, ela parece estar se preocupando. Porque, assim, desde o Tasha, a Wizard, ela claramente colocou a política dela ali, que é assim, não... Você pode fazer o personagem do jeito que você quiser, não se prenda a estereótipos do anão ser rabugento e mais gorducho, do elfo ser arrogante e alto, essas coisas. Isso, por um lado, é legal. E eu acho que nessa questão do multiverso, talvez ela esteja se perdendo um pouco, porque, por exemplo, por mais que ela explique pro mestre, por mais que ela coloque um textinho ali, um parágrafo dizendo que plasmoides são comuns em Forgotten Realms na região tal do subsolo do castelo de não sei quem, ainda assim é uma parada extremamente específica, rara, que, como o Lipe falou, tipo, se alguém do grupo de aventureiros for um plasmoide, vai causar estranheza do mundo inteiro, porque 99% das pessoas não vão saber o que é aquele bicho, tá ligado? Então, é aquela coisa, né? Aquela faca de dois gumes, mas vamos ver como chegar a Dragonlance, porque Dragonlance já é uma pegada mais parecida com Forgotten Realms. Então, vamos ver se isso daí só causou estranheza por causa do Spelljammer, que é uma parada que é muito surreal, é piratas astrais e qualquer tipo de raça, essas maluquices. Então,
Vamos ver aí quando chegar o Dragonlance, que é uma pegada mais próxima, e aí a gente vai. Aí, provavelmente, como a Wizard trabalhar Dragonlance, aí sim vai dar pra ter uma ideia de fato de como ela quer trabalhar esse multiverso. Eu acho que isso também pode ser pra algo que acontece. Tipo, se a gente pega a maior aventura até hoje da Wizard é a própria Adventures League. Tipo, é o que ainda motivava muita gente a jogar, tipo, ir em feiras, né, ir em eventos de RPG, de D&D, essas coisas. E muita gente queria, tipo, realmente jogar com essas coisas, entre aspas, estranhas, né? Mas quando a gente chegava nesse tipo de coisa, era aquelas, era, tipo, sempre tinha aqueles temas, que eram as aventuras, era o Ice Day, ou essas coisas, né? Então eles então muita gente pedia por essas coisas diferentes, mas muitas vezes o cenário não podia entregar essas coisas diferentes. Eu acho que eles estão, tipo, querendo. Isso, verdade. Essa desculpa de não, agora se você vai jogar em Forgotten Realms e aparecer, sei lá, um pirata espacial puxando uma arma laser, as pessoas vão achar um pouco. Tipo, vai ter um pouco menos de estranheza, porque isso já pode ter acontecido em outras épocas. Esse não é o primeiro cara que aparece puxando um arma laser falando que vai ter um navio voador e saquear o mundo, sabe? Tipo, pode ter lendas, né? Pode ter acontecido. Histórias. Isso. Eu acho que eles estão tentando comprar essa desculpa para que mais pra frente pareça tudo que é o mesmo universo. Tipo, o mapa é diferente, mas é todos o mesmo universo. Porque, tipo, vai ter tudo, em todos os cenários vão ter tudo. É tipo isso, sabe? É. Pra que você não fique restrito, é quebrar essa restrição. Tipo, a gente fala disso, mas muitas vezes a gente já foi convidado pra jogar em uma aventura e falar assim, porra, queria jogar com, sei lá, um morto-vivo. Aí o mestre olha assim pra cara de você e fala, uma aventura celestial. Por que você tá com vontade de jogar de morto-vivo? É tipo, é justamente por ser diferente que a gente quer às vezes jogar essas coisas, sabe? E aí a gente fica, nossa, queria jogar com a monstruosidade. Aí, tipo, o cara tá fazendo aquela super aventura, super padrão, super base, sabe? Que é tipo, humanoides versus monstros, vocês vão entrar em masmorras e vão derrotar goblins. Aí qual é o primeiro cara que escolhe? Ah, eu quero ser um goblinoide. Porra, cara, você não tá me ajudando. A aventura é pra vocês irem na fazenda derrotar os goblins que estão saqueando a colheita da cidade, tá ligado? Aí o primeiro cara tá lá, minha raça é goblin. Vão te atacar, velho. Não vai dar certo. A gente já jogou, sabe, quando dá vontade assim, de jogar com o que não pode. É tipo, é literalmente isso, jogar com o que não pode. Assim. Eu não posso falar muita coisa porque, assim, eu não jogo de humano de jeito nenhum. Não tem quem me faça jogar de humano porque a gente já é humano, não tem graça. A gente já é humano, a gente já passa a vida inteira sendo humano, não tem graça. A graça é ser outra doideira. Nossa, ele é mas, um assim, tipo, o que tem mais um é o status. Ah, porra. Não, mas assim. Não, mas assim, conversando com o mestre dá pra fazer uma parada, mas assim, é aquela coisa, né? Converse com o mestre primeiro, entenda qual é a proposta da aventura, porque como ele falou, se o mestre quer, se a aventura é um one shotzinha pra matar goblin e você quer criar um goblin, aí também você complica a vida do mestre e a sua, né? Porque o mestre pode também te trollar de várias maneiras. Mas vamos mudar de assunto aqui, porque tem um assunto que é também criou uma polêmica danada. E eu acho que Rafa vai gostar desse assunto, porque ele vai gostar bem bomba. Teve experiências boas e ruins, porque é o seguinte, eu sempre tenho a tendência a ver o lado positivo das coisas. Só que a novidade é o seguinte, Rafa, saiu a notícia que deixou muita gente dividida e que gerou uma certa polêmica na comunidade, que foi o anúncio da Wizard, óbvio, né, através da Hasbro, de um estúdio de jogos AAA, ou seja, um estúdio que tem a premissa de um alto investimento. Esse anúncio ele já gerou polêmica porque muita gente ficou dizendo que essa sigla só deveria ser dada para estúdios que já têm um jogo pronto, que exigiu esse investimento e que já teve sucesso. Só que tem muita gente que não gostou
porque acharam que foi só jogada de marketing da Wizard e também porque os últimos jogos envolvendo D&D não tiveram o sucesso esperado. Tanto Baldur's Gate 3, que não foi lançado oficialmente ainda, mas os números do beta não foram o que eles esperavam, tanto quanto o Dark Alliance, que ninguém nunca mais ouve falar desse jogo, que foi um, talvez, não sei se dá para chamar de fiasco, mas foi muito longe do que era esperado quando ele foi lançado. E Rafa, de qual lado dessa polêmica você está? Só lembrando aqui que logo de cara que o estúdio é AAA, o que é algo promissor, né? Que passa, porque eles já chegaram no mercado dizendo, ó, esse é um estúdio que vai ser AAA. Só que eles só avisaram isso. A gente não tem ainda nenhum tipo de informação sobre o estúdio, fora o nome, porque eles ainda estão contratando pessoal e também não tem nada referente ao jogo que eles vão fazer. Como foi a Wizard que lançou, muita gente ficou dividida ali entre se seria um jogo sobre D&D de novo, tipo Dark Alliance, ou se eles iam utilizar agora o universo do Magic. Que a gente sabe que apesar do D&D estar crescendo, o Magic ainda é o carro-chefe da Wizard. E aí, Rafa, o que você acha? Triple A da Wizard vai dar bom ou não vai? Acho que deveria ser. Acho que a notícia deveria ser dada assim: eles abrem um estúdio AAA. E o que isso significa? Nada! Um estúdio AAA, né? Para o pessoal que não está muito ciente no mundo dos games, um estúdio AAA, AAA, né? É um estúdio que produz jogos grandes, né? Jogos. Consagrados e tal, com muito investimento, igual o Demi Guinho falou, de dinheiro, né? Isso na prática significa o quê? Que então vai vir com certeza um jogo muito bom ali, que vai ser lembrado como Skyrim foi 15 anos depois. Não quer dizer absolutamente nada, né? A gente teve estúdios realmente grandes, como por exemplo até a própria Bethesda, que lançou Skyrim, né, que é um dos RPGs mais famosos que tem. Eles lançaram também Fallout 76, que era aquele MMO, aquela parada maluca que ninguém jogou, que é uma porcaria, sabe? A gente tem a EA, que lança um AAA, a EA Sports, EA Games, né, que lança todo ano um FIFA, lança todo ano um NBA, que são jogos considerados AAA, né, jogos assim, realmente, e que vendem feito água, mas que se a gente for olhar, mano, são jogos assim, Ctrl-C, Ctrl-V um do outro, que a galera compra porque tem costume, né? Mas eles também, todo ano, estão lançando jogo ruim, sabe? A gente, todo ano tem FIFA, mas todo ano tem algum jogo fracassado da EA, sabe? Porra, um Mass Effect, que eu conheço obviamente mais da área de RPG, né? Pô, mas o último Mass Effect que foi lançado, a galera detonou, tava terrível, as animações estavam ruins, a dublagem tava ruim, a história tava fraca. Então, assim, eu entendo o impacto da notícia, né? Dizer a gente não contratou uns desenvolvedores de games de fundo de quintal pra fazer o nosso jogo, né? Não, a gente botou o nome da Wizards, o nome do Magic, né? Toda a lore, em cima de pessoas que, entre aspas, com muitas aspas, vão saber o que estão fazendo e tem dinheiro para fazer bem feito, né? Só que a gente viu, a história tá aí, né? Ter dinheiro e ter gente que sabe o que tá fazendo não significa que vai ser algo bom, né? Então, eu geralmente já sou meio pessimista, meio com o pé atrás, assim, sabe? Mas nesse caso, eu já vou com os dois pés atrás, sabe? Tipo assim, com os dois pés atrás, com o corpo inteiro pra trás, eu não, vou olhar bem de longe, com muita calma, sem, pelo amor de Deus, gente, quem tá ouvindo, sem fazer pré-venda, sem comprar jogo em pré-venda. Não, mas eles divulgaram que vai ter um dragão, eba, que legal, vou comprar o jogo por R$300, sem nem ter visto uma gameplay. Não façam isso. Esperem o jogo lançar, esperem as reviews, baixem uma demo do jogo, baixem na locadora o jogo, na locadora do Paulo Coelho, sabe? Experimentem antes de realmente comprar a indústria do hype, sabe? E principalmente se eu esperava muito mais, até Demigunho, da notícia que eu vi, né? Justamente como eles estão trazendo pessoas da indústria, isso me. Não é que me cheira mal, mas não me dá a confiança
de que o processo vai ser tão transparente assim, sabe? Ah, eles vão mostrar todas as fases do beta, eles vão estar mostrando o jogo no alpha, o alpha vai ser aberto para todo mundo testar, sabe? E aí quando vê, pô, eles vão aceitar o feedback da comunidade. Eu acho que vai ser bem pelo contrário, na verdade. Eu acho que vai ser um projeto bem mais fechadinho, sabe? Ah, a gente não quer contar muito do projeto para não revelar muitos spoilers. E aí daqui passa um... Não, um ano não dá pra fazer. Mas passam 3, 4 anos e quando vê, Dark Alliance 2, sabe? Neverwinter's. Nem brinca. Nem brinca, não brinca, nem brinca. Eu tô realmente, genuinamente com medo, sabe? De que venha uma parada que, assim, ninguém pediu, ninguém tava esperando porque ninguém queria, sabe? E eles vão lançar como se fosse uma garrafa de água no deserto, sabe? Só que não, sabe? Essa é uma garrafa de água no meio do oceano, sabe? Não, não tem necessidade, não vai trazer nada de novo. Ele simplesmente vai ter... vai vender algumas unidades. Por quê? Porque vai ter a IP, né? Vai ter a propriedade intelectual do Magic. Então, que é muito rica. A lore do Magic é absurdamente fantástica, sabe? De quem quiser ler os livros, se interessar, sobretudo material expandido e tal, é muito legal. Só que aquilo, gente, não esperem que isso vai se traduzir para um bom jogo, sabe? Vamos com calma. só algumas coisas. Rafa, tipo, a gente não sabe ainda que vai ser do Magic, entendeu? Tipo assim, pode ser do Magic ou do D&D. A única coisa que a gente sabe que eles revelaram e tal é que, tipo, o nome do estúdio, que vai ser Skeleton Key, né? Traduzindo algo como chave esqueleto, alguma coisa assim. E que o nome de peso que eles revelaram, que eles colocaram como vice-presidente da companhia e a cabeça de chave, né, o CEO, vamos dizer assim, do estúdio, é Christian Daly, que ficou famoso principalmente por causa do BioWare. Então, a BioWare, para quem não sabe, foi a empresa que criou Dragon Age, né, toda a franquia do Dragon Age, que em si é um jogo bem interessante. Ele envelheceu mal, mas ele ainda foi um RPG que na sua época de estreia ali vendeu bastante. Tem muita gente que joga, tem até o próprio RPG do Dragon Age. Sim. Então é aquela coisa, né? Tipo, é um cara que é um nome de peso, porque é um cara que, pô, o cara trabalhou ali numa parte mais executiva mesmo, de coordenação e tal do Dragon Age, não só do Dragon Age, né, mas de outros jogos dessa empresa. Ele também estava participou da Electronic Arts, né, que o Rafa falou, a EA. E uma que a gente, hoje em dia, a gente não fala muito bem, né, que foi da Blizzard, mas que, enquanto não tinha saído todos aqueles escândalos, também era uma empresa de jogos bem, bem famosa, né? Então, e você, Lipe, você acha que essa parada de já chegar no mercado com os dois pés no peito falando, fizemos um estúdio AAA. O que você acha? Você também tá mais receoso como o Rafa? Normalmente eu não costumo tanto assim hypar, como o Rafa falou, pré-venda, não sei o quê. Eu nunca consigo gostar do jogo só pelo título. Eu preciso ver o jogo antes de me acostumar ou de me interessar. Então, esse tipo de anúncio, esse tipo de coisa, eles nunca me ganham. Eles nunca me ganham porque eu não acabo nunca demonstrando tanto interesse. Eu sempre espero pelo que é mais seguro pra mim, né? Não me interessa que é AAA, me mostra uma gameplay aí que eu decido se eu vou hypar ou não. É, exatamente. Pode ser, sei lá, VR, pode ser cartas, pode ser... Não, eu quero ver o jogo primeiro, eu quero saber se vai me cativar, se vai me ganhar, se vai me comprar ali com alguma coisa. Não é só dizer que, fiz um bolo mó bom, compre aí. Pô, não, eu quero ver primeiro o bolo, eu quero saber o que é o bolo. Não me importa você me dizer que fez um bolo super bom se eu não ver o bolo antes, sabe? É tipo isso. Mas se o cara falar pra você assim, não, eu peguei aqui os materiais mais caros, os melhores materiais. Eu vou querer ver a cara do bolo. Você pode ver galera. O ovo e a farinha de trigo de nem sei aonde, sabe? Da Índia.
os ovos dentro da galinha mais cara do mundo. Não, eu quero saber primeiro, eu quero ver. Deixa eu ver o produto final. Eu não quero nem saber como é a cor do ovo, sabe? Eu quero ver o produto final. Eu não quero saber se você fez um estúdio triple A, se você fez uma programação em casa usando, sei lá, tá ligado? Programação de universitários. Eu quero ver o produto final. Me mostra o produto final, que é o que eu vou consumir de fato, né? Então, eu sigo mais ou menos por essa tendência aí. É, galera, parece que Rafa e Lipe, eles gostam de coisas mais concretas aí pra poder... Eu, como eu falei, eu sou suspeito, eu gosto de ter um lado otimista, eu acho que o fato deles já falarem de cara que é um triplo A, na minha visão, é como o Rafa falou, né, tipo, não garante que o jogo vai ser bom. A gente já viu muitos jogos AAA que não foram, Rafa falou bem, o próprio Cyberpunk, o No Man's Sky, que é um pouco mais indie, mas que, tipo, gerou um hype, gerou uma coisa tão absurda que quando lançou o jogo foi, tipo, fiasco. Mas vamos ver, né? A gente só sabe que vai ser AAA, já tá contratando gente, não sabe ainda como é que vão fazer, como é que vai ser o jogo, se vai ser mundo aberto, a gente não sabe nada ainda do que esse estúdio vai fazer, mas vamos esperar aí as próximas novidades, os próximos anúncios aí da Wizard em relação a esse estúdio. Mas Rafa tem um certo conhecimento aí com Baldur's Gate 3 e outros jogos que tem. A Wizard não tem acertado bem a mão em relação a jogo, né? Mas vamos... Pois é. Então, só para dar essa breve pincelada sobre esse assunto do Baldur's Gate 3, né? Essa era uma propriedade intelectual, né? O Baldur's Gate 1 e 2, né? E era da época dos primórdios da computação, né? Então, tipo assim, se tornou um jogo clássico, né? Da galera das antigas e tal. Quem ama aquele bom RPG tático e tal, considera um dos grandes clássicos aí dos primórdios, né, do RPG, né, do CRPG, que é clássico, né, que antes era computer RPG, e depois, hoje em dia, a gente chama de clássico RPG, né. Então, e aí agora eles vieram trazendo Baldur's Gate 3, é a Larian Studios, né, que é uma empresa super querida pela comunidade, que lançou os jogos do Divinity, né, que são todos RPGs também com muita qualidade, mas são uma propriedade intelectual deles, sabe, da empresa. Esse Baldur's Gate 3 que eles estão fazendo tá vindo também com um carinho muito grande da comunidade, né, eles estão fazendo isso com cuidado, abertamente, aceitando o input da comunidade. É um processo bem diferente, sabe, mas mesmo assim tá sendo, entre aspas, bem divisor de águas, né, porque a jogabilidade, a mecânica, toda aquela questão dos primeiros Baldur's Gates, né, que são jogos com mais de 20, 30 anos de idade, agora eu não lembro. E esse Baldur's Gate 3, parece que esse jogo novo é muito mais um Divinity do que um Baldur's Gate. Então a galera do que um D&D, né, no caso. Do que um D&D. Então a galera tá sentindo muito isso, sabe? Questão de mecânica, da engine do jogo, dos gráficos, sabe? Assim, tá impecável a arte, a qualidade, o carinho, né, a atenção que eles estão dando pro jogo, mas fica aquela cara assim, isso não parece um jogo de D&D, parece mais um RPG moderno, genérico, que por acaso, olha só, entrou na cidade, é na cidade de Baldur's Gate, sabe? E tem um Mind Flyer ali, tem um dragão, opa, que legal, só que... Entre aspas, tá sendo um divisor de água, né? Tem gente que tá gostando, tem gente que tá detestando a direção que tá sendo tomada. Então, se uma empresa que sabe o que tá fazendo, entre aspas, né? Porque já lançou milhares de jogos, todos bem sucedidos de RPG, tá tendo toda essa abertura, essa franqueza, com a comunidade, e mesmo assim não tá 100%, sabe? Não tá no nível de aceitação de Jesus, sabe? Se nem Jesus aceitou todo mundo... foi querido por todo mundo. Então acho que eu fico com muito pé atrás de vir um estúdio completamente do zero, novo, lançar uma propriedade completamente nova de RPG, sabe, de D&D. Acho que é bem complicado a gente apostar todos os nossos ovos aí nesse cesto, sabe, temos que... Uhum.
Não, sem contar que gerou muita comparação com o próprio Solasta, né? Que, tipo, apesar de muita gente reclamar um pouquinho dos gráficos e nos últimos updates eles até melhoraram bastante esses gráficos dos personagens, a maioria das pessoas que eu tenho contato preferem o Solasta e dizem que o Solasta é mais D&D do que o próprio Baldur's Gate. Então, tipo, cara, sim, como assim, tipo, o Solasta usando aquele negócio, o standard, não sei o que lá, né, o SRC, que, tipo, é, sim, entre aspas, o que a Wizard permite que você use, tirando só os nomes e mudando as besteirinhas, ficou mais parecido com o D&D do que a, entre aspas, né, a dona do D&D fazendo o jogo. Então, realmente, vamos esperar, sim, vamos ver como é que isso vai se desenrolar, tem muita água pra passar embaixo dessa ponte. E vamos agora pro que a gente sabe de fato, que é o trailer do filme. Eu quis trazer você, principalmente, Rafa, pra gente falar desse trailer, porque, assim, a gente viu a trilogia que não deve ser mencionada. A gente sabe disso. E eu já quero falar o seguinte, eu fiquei hypadíssimo. Eu fiz dois vídeos aqui no canal já falando sobre o trailer. Vou deixar aí no card um que eu falo todos os easter eggs que apareceram no trailer, ficou muito massa. E, assim, o que mais me deixou feliz vendo esse trailer é que, assim, dá pra perceber que não é um filme de ação barra fantasia genérico, que nem a gente tava falando agora do Baldur's Gate, né? Tipo, não é um filme de ação que só colocou umas coisinhas de D&D, de RPG lá e beleza, não. Parece realmente um filme de D&D. Eles pegaram efeitos visuais para deixar parecido, várias referências que ficaram muito bem feitas das cidades, das magias. Então, Rafa, você acha que vale o hype para esse filme? Você está empolgado ou você acha que pode ser um fiasco como a trilogia que não deve ser mencionada? Dia 1º de março de 2023, estarei comprando um pacote de fraldas, uma barraca, estarei indo para frente do cinema para esperar até o dia 3 o lançamento do filme em primeira mão. Esse é o meu nível de hype. Eu tô muito empolgado. Pois é, né? Eu batendo na minha boca, né? Acabei de falar pra gente ter cuidado pra todo jogo. Ah, não, mas pera aí, pô, o filme pega o ingresso do cinema ali, pô, não é o mesmo investimento. E aí, pelo menos no filme, a gente já tem um trailer, que é um trailer que, na minha opinião, entrega até demais, mas eu acho que se fez necessário, sabe? Mostrar um pouco mesmo do fantástico, do universo que tem ali, sabe? Mas esse trailer conseguiu fazer uma coisa muito especial, né? Que é, ele mostra o fantástico, ele mostra o mundo, ele mostra a magia, mostra tudo, mas ele diz, cara, o filme não é sobre isso, né? Igual você falou, né? O filme não vai ser sobre o mundo fantástico e as o filme vai ser sobre os Guardiões da Galáxia em Baldur's Gate. Em Baldur's Gate não, é em Waterdeep. Exato. É isso, sabe? E exatamente, às vezes a gente fica até meio, mas filme de herói já tá batido. Sim, os filmes da Marvel já estão batidos, mas a fórmula, que é esse filme de heist, né, que a gente chama, que é o filme de roubo, no caso ali, pelo que a gente entendeu, já sabe um pouco do roteiro, né, vai ser um filme de roubo reverso, né, que eles roubaram algo errado e eles vão ter que devolver ou desfazer toda a confusão que eles fizeram. Esse tipo de filme é muito delicioso de assistir, porque quando é bem feito, né, você consegue acompanhar, você consegue se divertir, você consegue se importar com os personagens, e eu já com um trailer de 2 minutos, eu já tô amando cada um dos personagens, já todos eles estão no lugar no meu coração. Não, e o mais legal desse trailer é que, assim, pra quem não conhece RPG, não conhece D&D, viu o filme e falou, pô, legal, diferente, sabe? Pô, tem uma menina com chifre, tem dragão preto, tem dragão vermelho, tem morto-vivo, tem magia, sabe? Tipo, tem uma arena com um labirinto, com um baú que vira bicho. Uma parada que, tipo, chama você pra querer assistir, porque é diferente de quem não conhece o D&D. E pra quem conhece, talvez fique ainda melhor, porque você percebe as referências nos detalhes, nos frames, assim,
de coisa que eles nem mostraram e a gente já tá... Ah, não, porque aqueles caras de vermelho são os magos vermelhos de Thay, porque os magos vermelhos de Thay estão metidos no ato. Sabe, tipo, quem conhece já tá viajando. E você, Lipe, você também entrou no hype ou você também tá, ou você tá mais cético em relação ao filme? Porra. Tá aí, é um tipo de filme que já me compra por algumas coisas. Eu curto esse lance já de, tipo, fantasia medieval e tudo mais. Caralho, tipo, eu acompanhei Senhor dos Anéis, acompanhei Eragon, que o filme foi terrível, mas eu li todos os livros. Então, só a premissa, sabe, já me faz gostar. Até aquele, o antigo filme lá, Dungeons and Dragons, na época eu tinha gostado, sabe? Naquela época que eu não tinha ciência do que era, né? Eu já gostava tipo, da própria aventura, sabe? Eu não me incomodava tanto com as referências, eu curtia mais... acompanhar a aventura. A história era bem meia boca, mas a aventura em si já me ganhava, já me comprava. Então, o filme já traz uma premissa, já traz algumas coisas que são muito, como fala? Que deram certo, né? Tipo, pô, se a gente vai ver alguns filmes da Marvel, colocar aquela, tipo, aquela coisa aventura e com o pessoal, tipo, o sarcasmo ali dentro, entre os personagens, né? Deles tirando um sarro deles mesmos, tipo, é coisa que você gostaria de fazer se você estivesse ali. Então isso já te coloca dentro do filme, isso já é uma coisa que te convida a você continuar assistindo o filme, porque é aquele bom convívio, entre aspas, né? Tipo, apesar de ser cheio de tiração de onda, essas coisas, né? Já é algo que você gostaria de estar ali convivendo, de estar compartilhando, de estar fazendo aquilo, de convívio, de, tipo, adentrar naquela aventura, não é algo, tipo, se a gente pega o terceiro filme do Senhor dos Anéis, já é aquela coisa, tipo, bem mais escura, já é uma coisa bem mais, pô, já sofrida e tudo mais. Você assiste porque você conhece a trama, você confia, você quer ver o desenrolar das coisas, mas não é aquela coisa que você fala assim, caralho, dei muita risada naquela cena e você fica comentando depois. Não, é uma coisa que você realmente estuda, que você gosta, que você curte, que você acompanha, sente ali os sentimentos, as emoções, as entrelinhas. É um filme mais denso, é um filme mais denso, não é só pra você assistir. Aconteceu por causa disso, que lá naquele outro segundo filme falaram no comentário, disso, não, já é um filme mais contraído, já é um filme onde você vem acompanhar uma aventura e rir dessa aventura. Então, já é um bom com aventura, já é um top preferido para os filmes, então já me comprou, já me ganhou, já vou curtir, já assisti. Uma coisa! Nem assisti, filme. Já deu 10 estrelas. Uma coisa que eu acho que é importante também é lembrar, assim, o primeiro filme de D&D lá dos anos 2000, acho que ninguém aqui da audiência era vivo nessa época, mas, tipo assim, cara, é um filme muito obscuro. Era uma época que não se tinha filme de herói ou filme de fantasia, assim, sabe? Os filmes de fantasia ainda tinham animatronics, bonecos, sabe? Tipo assim, não existia tanto efeito especial, sabe? Era uma coisa muito cara de se fazer. Então, assim, a qualidade era terrível, os filmes envelheciam muito mal, mas o principal, acho que a pior coisa daquele filme, além de um roteiro completamente ridículo, era a questão de que, na época, eu não lembro de nenhum ator grande do filme. Eu lembro que acho que o protagonista era meio famosinho, assim, sabe? Era o ator jovem da época, digamos, sabe? Que entrou nessa bunda daquele filme. E acho que era a pessoa mais famosa. Se não me engano, tinha um vilão que era o famoso, que era um ator famoso, bom mesmo. Mas eu não vou lembrar o nome dele agora, até peço perdão. Da minha justiça. Quando vieram o Al Pacino. Não era, mas era alguém famoso. Eu lembro, sim, que era, digamos, era o ator de maior renome do filme, né? E aí agora a gente avança 20 anos na história, tá ligado? E a gente tem um filme, cara, que quem tá levando o filme nas costas
é o Chris Payne, sabe? Tipo assim, é o Capitão Kirk, sabe? É o namorado da Mulher Maravilha? É o namorado da Mulher Maravilha. Mas é o Capitão Kirk. Não só ele, o elenco todo é bom, tipo... A Michelle Rodrigues, porradeira como sempre no filme, sabe? Tem é um papel o Hugh Grant, que é um ator gigantesco, super famoso. E aí aquilo, não é só questão da fama, é que são atores bons, sabe? Perceba até... que o Hugh Grant, que é o maior nome dentre todos aí que apareceram do elenco, o que que eles fizeram? Botaram só uma cena, aparece ele assim pra gente ver que é ele, mais nada. É a cara dele ali. Boatos dizendo que não, que ele vai ser ladino, que ele vai participar do grupo, que ele vai não sei o quê. Eu já fiquei assim, rapaz, pelo trailer ali não tá aparecendo não, mas... Exato. E vocês estão dizendo... É, então, eu acho que a participação dele vai ser extremamente pequena, sabe? Ele tá como aquele, um dos nomes que vem de filme, sabe? Ali o agente recebeu uma ligação, Hugh, recebeu uma ligação aqui da Wizards, tá interessado em fazer um filme de D&D? Ele olhou assim, 3 da tarde, Inglaterra, não tem nada pra fazer, bora! Bora fazer esse filme! O agente, não, pode ser uma parada promissora, tô investindo... É. Pô, tô vamos aqui lá, de bobeira, né? Exato. Mas o resto da galera a gente vê ali pelo trailer, pela atuação, que o pessoal não só tá atuando bem, mas que uma galera realmente parece estar confortável nos personagens, sabe? Parece ter comprado o barulho do filme, sabe? Eu acho que isso é mais importante, sabe? A gente consegue ver quando o ator tá atuando ali simplesmente porque recebeu um contra-cheque, sabe? Como... A maioria dos últimos filmes do Harrison Ford, Star Wars, Indiana Jones e todos os filmes dele. Até o... Nossa, me faltou o nome do filme do Caçador de Androides. Nossa. Olha a idade. Isso é a idade, gente, pessoal. Isso é a idade chegando. Enfim, e aí tipo assim, a gente percebe que o ator não tá ali afim, não. E essa galera ali, sabe? Principalmente, o que eu mais gostei foi o Chris Payne naquele papel... Meio Star-Lord ali, sabe? Guardiões da Galáxia, sabe? Bem canastrão, sabe? O líder canastrão, mas que mantém a equipe junto, sabe? Então, não, ainda botaram ele bardo, tipo, combina perfeitamente. E não vale. Com a personalidade ali fica perfeito, né? O cara que junta o time, segura a galera e tal. E a única coisa que eu realmente torci um pouco o nariz pro filme foi ver a Michelle Rodrigues nele, no sentido de que, tipo assim. Ela é uma figurinha carimbada já como a porradeira, a mulher brigona, sabe? E aí eu preferiria ver ela justamente numa posição completamente contrária, sabe? Ela sendo forte, sendo porradeira, mas fazendo um personagem, uma maga, uma clériga, uma personagem, sabe? Tipo assim, com inteligência, sabe? É aquela coisa assim, não... O meu mago, ele tem 18 de força, mas ele ainda é mago. Seria algo nesse tipo, sabe? Uma quebra de expectativa muito grande que eu queria ver, sabe? Mas também adorei ela como a Bárbara lá e dando porrada. E a cena brigando. Da prisão, ela fazendo tipo uma luta livre assim com os guardas, e levanta e não sei o que, o cara fica aí, tipo... O Chris Pine parado olhando assim, tipo, beleza, pode continuar, é isso mesmo que eu quero que você faça, tá ligado? Tipo, exato, ali com certeza ela machucou algum dublê, com certeza naquela cena. eu gostei, você falou bem, Rafa, tipo, tirando o que a gente imagina que seja o Paladino, que é o último que aparece ali, que é o cara que fez Bridger, então esqueci até o nome dele, eu senti que talvez não mostrou o suficiente dele, mas o caçador de Pokémon... Ficou muito legal naquele feiticeiro, tipo um feiticeiro que não parece controlar direito a magia dele. Me lembrou muito o Presto de Caverna do Dragão, que tipo, ele não parece controlar direito a magia, mas ele quer ajudar, ele quer estar ali, ele quer estar fazendo alguma coisa para ajudar o grupo, mas ao mesmo tempo ele não sabe direito o que é que tem que fazer. Um cara meio covarde, mas que na hora que precisa ele vai para frente. E a Sofia também, eu achei que ficou muito legal, velho. Tipo, ela entrou ali com aquela Tiflin e muita gente ficou falando, galera, Tiflin não tem obrigação de ter a pele vermelha, tá? Esqueçam isso. E outra coisa que eu vi gente que não prestou atenção direito no trailer, ela tem rabo sim. Na cena que a gente vê eles pulando pra dentro do cubo gelatinoso, se você colocar o trailer mais devagarzinho, você vai ver que aparece o rabo dela... balançando assim quando ela pula. Então assim,
Isso que você falou, Rafa, eu concordo plenamente. Essa parada que os atores quiseram fazer esses personagens, sabe? Não foi tipo, ah, tô precisando de grana, ou ah, vou fazer aqui no automático. Não, é tipo, sim, não. Ah, a gente quer fazer essa parada. E em relação à Michelle, eu acho que, tipo, ficou meio que na zona de conforto dela, sabe? Tipo, ao mesmo tempo que tá na zona de conforto, no sentido dela ser uma mulher porradeira, fortona e tal, dentro do RPG, pelo que a gente já viu ali, tipo, ela parece ser a mais próxima do Chris. Então, tipo, ela é aquela que vai ficar dando as puxadas de orelha nele. Ela que vai ficar, tipo, cara, esse plano tá certo mesmo? Será que é assim? Tem certeza que eu tenho que fazer isso? São umas coisas assim, sabe? Que eu acho que, tipo, vai dar um pouquinho de diferença do que, por exemplo, ela fez em Velozes e Furiosos, sabe? Que, tipo, era literalmente uma mulher porradeira genérica, sabe? Eu acho que vai dar uma mexidinha nisso aí. Tem uma coisa, fazendo um gancho lá pro começo do episódio, que o Demi Lip tava falando que tava vendo muito Isekai, com essa questão ali, né, do protagonista cair no mundo distante, onde os monstros fazem as leis. Não, tem uma referência de Monster Ranger agora. Mas a gente acompanha, né, na história sempre o protagonista sendo o personagem orelha, né? Ou seja, o personagem que não conhece as regras e a gente aprende as regras daquele mundo, da história, através do personagem, né? Então, geralmente, é o próprio protagonista. Aqui nesse filme, eu tô bem curioso pra ver. Eu senti um pouco que quem faria, talvez, esse papel, sabe? De a gente estar ali, digamos, grudadinho na orelha, acompanhando, né, a visão dela, seria da própria Sofia, né? A druida, né? Acho que ela, justamente, até pela aquela cena que ela teve ali, né, de questionando os planos ali do Chris Payne. Nossa, né? aquela cena, eu já dei risada no trailer, vou ver no filme que vai ser igual e eu vou dar risada de novo. Exato, cara, exato, fica muito boa. Então, acho que, justamente, acho que o que a gente vai conseguir ver é seguir muito, assim, de talvez ela vir de uma outra terra ou vir de uma outra criação e não entender muito o mundo, ou digamos, ali da sociedade mais civilizada, sabe, de como as pessoas lidam, até por ela ser uma druida, talvez seja mais isolada. Então, e tipo até assim, mesmo o Tiflin, que a gente exatamente sabe, tipo, nos novos livros eles tiraram isso, mas no D&D, no PHB do quinta edição, ele fala que os Tiflins são mal vistos pela sociedade. Então, tipo, pode ser uma coisa também que, assim, Tiflin, druida, que eu já gostei dessa combinação, tá? Pô, fantástico, pegou todo mundo de surpresa, é uma combinação que fica muito legal e pouquíssima gente faz por causa dos atributos e tal. Mas assim, Tiflin, que já tem um afastamento da sociedade, e druida, que também tem um pouco dessa tendência de ficar mais pro reino natural, mais pras florestas, pra esse tipo de coisa, do que pra sociedade, acho que vai encaixar bem nisso que você falou, Rafa. Sim, com certeza, com certeza. E eu acho então que eu espero, na verdade, que a gente acompanhe um pouco a visão de cada um dos personagens, né? São o grupo principal, entre aspas, são seis, eu acho, né? São cinco. Eu acho que talvez, assim, é aquilo, é complicado. A gente sabe que quando tem um grupo grande de protagonistas, é difícil você dar destaque o suficiente para todo mundo, né? Mas assim como numa mesa de RPG é difícil você dar protagonismo para todos os jogadores, mas a gente consegue, né? O mestre e os jogadores conseguem. Eu acho que num roteiro bem escrito, numa aventura bem sessão da tarde, Guardiões da Galáxia, eu acho que, cara, vai ficar muito, muito legal. E eu tô lá com hype lá em cima por causa disso. Não, e uma última coisinha aqui relacionada ainda ao trailer, eu queria perguntar pra você agora, Lipe. É o seguinte, tem gente que tá achando, e eu tô incluso, que esse filme deve virar uma franquia. Talvez não tão grande na pegada da Marvel, mas aí tem um D&D 2, um D&D 3 aí com o mesmo grupo, talvez saindo um ou outro. Você acha que tem hype, tem material, tem coisa suficiente pra virar uma franquia? Ou você acha que é melhor eles tentarem apostar num filme assim que deu muito certo e aí depois eles pensam em uma outra coisa, talvez ali do mesmo mundo, mas uma pegada diferente? Rapaz, eu não apostaria em franquia, não. Franquia eu acho que é uma parada, tipo, muito grande pra, tipo,
Por conta que envolve, tipo, não é quantias baixas, né? São valores enormes, ainda mais com o elenco que eles trouxeram bons nomes, né? Boas figurinhas ali pra representar. Então, parte já pra um ponto que é tipo comercial ali, industrial, né? Que é tipo a indústria mesmo de entretenimento, que é valores muito altos para se já começar a se apostar em uma série ou coisa do tipo. Eu, se, assim, colocando nesse ponto, se eles tiverem realmente pretensão disso, eu acho que eles esperariam o feedback desse primeiro filme para talvez começar a produzir os próximos e ver em que tipo de enredo eles podem apostar mais, confiar. Apesar de que ele já tem uma boa referência aí, que, né? Que é a Marvel, que tá, tipo, mostrando a todo mundo como fazer filme ultimamente em sequência. Que tá aprendendo milhões de pessoas, fazendo voltar muita gente voltar aí nos cinemas pra acompanhar essas coisas. Uhum. Mas eu acredito que eles estejam mais fazendo isso por conta de toda a renovação que tá tendo interna. Tipo, eles estão trazendo mais livros, eles estão trazendo mais conteúdo, eles estão procurando traduções para outras línguas. Então, tipo, esse aí, o filme, pode ser a maior propaganda que eles vão fazer para um jogo. Porque, cara, tipo, o filme ele vai passar em vários cinemas, em vários países. E ele já está sendo comentado em vários lugares, sabe? Pra, uhum. Disso daí, pra você ir procurar um jogo, ou procurar um grupo, ou ir atrás de um evento que provavelmente agora com o fim da pandemia eles talvez retornem com coisas da Adventures League ou coisas parecidas, não é difícil. Eu digo, não é difícil. Você, tipo, depois do filme fala, nossa, aquele filme, não sei o que, ah, é um jogo, pô, não sei o que. Tá, deixa eu ver. Pô, é um jogo de interação que, tipo, não é uma restrição de idade. Você pode jogar com pessoas mais novas, você pode jogar com pessoas mais velhas, você pode procurar um grupo próprio seu, de amigos e, sei lá, você querer narrar. E, tipo, eles também estão aproveitando bastante uma coisa que a gente não falou, que foi o hype do Stranger Things, né? Tipo, trouxe muito falando e todo mundo comentando como eles reaproveitaram, né? Até a própria lore, personagens bastante icônicos do próprio cenário de D&D, né? Uhum. Trazer tudo isso, cara, não tem como você dizer qual o melhor cartaz do que isso, sabe? Tipo, o cara tá sendo comentado dentro de uma série que tá sendo bem elogiada, bem comentada em diversos lugares. Ele quer trazer um filme que tá sendo uma boa aposta, né? De, tipo, a gente não. São poucas pessoas que a gente começa. Que você escuta falar assim, ah, não gostei do trailer, parece que o filme vai ser ruim. Não, tipo, você sempre escuta. Não, bom, mas tem até aquele pontozinho ali que, ai, eu tô sendo chato, tô sendo cagador de. Ah, tem a druida virando urso coruja, não pode. Com regrazinhas que, tipo, é a mecânica do jogo, não é a mecânica do filme. Sabe? Exatamente. Nesse ponto, Lipe, até acho importante ressaltar isso que você falou, né? Da questão de como já tá bem permeado no imaginário popular, né? Não todo mundo, mas tipo assim, essa galera que acompanha séries e coisas assim da cultura, a questão é, se você falar o nome Vecna, todo mundo sabe que é o Vecna. Ah, então, o Vecna do Stranger Things? Vecna virou cultura pop. Se a gente falar Demogorgon, as pessoas, ah, do Stranger Things, sabe? Tipo assim, as pessoas estão com os termos, sabe, na cabeça. E pra, entre aspas, né, vir, igual você falou, o filme, e fazer esse link na cabeça da pessoa, obviamente, eu até fui procurar aqui rapidamente quando você tava falando pra checar se era verdade isso, mas sobre esse time muito preciso, né, que o grande inimigo do filme claramente é o necromante, né? Então, e tem todo aquele culto, eu achei, assim, alguns sinais, né? Tipo, é que são sinais meio universais de necromancia, né? Questão de Vecna, vermelho, muito vermelho, etc.
Mas eu vi aqui que o filme já tinha sido finalizado há muitos anos, na verdade, né? Um ou dois anos atrás. E o filme só não foi lançado por, primeiro, por causa da pandemia, inclusive, e também por causa de outros blockbusters que estavam sendo lançados e vão ser lançados, né? Então ele foi empurrado até 2023. Mas o filme tá pronto há muito tempo, sabe? Então é mais uma garantia, pelo menos pra mim, de que o filme tá bom, sabe? Que assim, eles, vamos adiar pra não, sei lá, não sair junto com o próximo Top Gun, sabe? O próximo Missão Impossível do Tom Cruise, que vai faturar um bilhão. Mas vamos pegar uma janela boa que a galera vai querer ver porque o filme tá bom, sabe? Se divulgação boca a boca for boa, a bilheteria vai ser imensa. É, e tipo, além de fazer esse link, porque na própria série é mostrado, tanto que circula vários memes na comunidade da RPG, que é tipo, eu esqueci o nome do personagem, tudo porque a mãe de não sei quem não deixou eles jogarem mais meia hora. Tá ligado? Tipo, o Stranger Things todo se limita ao fato de que se a mãe do personagem tal, que eu esqueci o nome, tivesse deixado eles jogarem mais meia hora a sessão, tinha acabado a sessão, tinha dado tudo certo, não tinha série. Então, assim, isso com certeza vai fazer esse link na cabeça da galera. A gente tá brincando aqui, mas Vecna, Demogorgon, virou tudo cultura pop agora. A galera pode até não saber quem é D&D, mas sabe quem é o Vecna. E, Rafa, tem outro indício de que esse filme ele já vinha sendo planejado há muito, muito tempo, que eu até falo no vídeo dos easter eggs, que assim, quando eles estavam criando o filme, eles queriam uma prisão. E não tinha uma prisão em D&D canônica que fosse como eles queriam, como os roteiristas dos filmes queriam. Eles chegaram pro Chris Perkins, que é um dos executivos, designers do D&D, e falaram assim, cara, não tem uma prisão como essa. Aí ele, não se preocupe não. Bolaram a prisão, criaram a prisão canônica e eles lançaram na aventura do Icewind Dale, que essa aventura foi lançada 2 anos atrás. Então assim, se a aventura foi lançada 2 anos atrás, mais o tempo para desenvolver, para fazer tudo bonitinho, para imprimir livro, para não sei o que, para bolar como é a prisão, como é que não sei o que, todos os que estão em volta, e por que que tem aquela prisão ali, blá blá blá. Com certeza esse filme já tá aí na prateleira, sendo bolado, sendo gravado, sendo produzido há muito tempo. Então assim, vai ser bem, bem legal. E tem outra coisa também que assim, lógico, né, não tem confirmação nenhuma, mas tudo indica que esse necromante seja o líder dos Magos Vermelhos. E, cara, se realmente for os Magos Vermelhos, só de ter aparecido esses caras, já tem aí história pra 10 filmes. Porque o que esses caras aprontaram na história do RPG, do D&D, nos Reinos Esquecidos, não tem... Com certeza, com certeza. Vocês podem ter certeza que vai ter uma cena pós-crédito, que vai ter um gancho, e o roteiro não vai ser 100% fechado, né? Até porque é uma questão da indústria isso, né? Se até o Lanterna Verde tinha gancho pra continuação, por que que o filme do D&D não vai ter, né? Verdade. Tem toda razão. Então, com certeza, vai ter algum ganchinho assim, e simplesmente eles podem, né? A gente tá acreditando que vai ser um grande sucesso o filme. Eles, não é uma questão até de franquia, mas eu acredito sim em um filme 2, né? Até seguindo bem a pegada Guardiões da Galáxia, sabe? De ter uma continuação da história, expandir um pouco mais os personagens, sabe? E ainda no mesmo clima de grupo galhofa, de, sabe, tipo, de bandidos, sabe, se metendo em uma enrascada. Eu acho que tem muito material para evoluir ainda dentro desse cenário. Além de dar uma reviravoltinha nessa história de herói, né? Porque assim, pô, o cara roubou o item, tá ligado? Tipo, um cara que foi pago pra roubar o item, você não consideraria ele um herói. Mas ele faz, putz, roubei o item pra quem não devia. Acho que vou ter que fazer alguma coisa. E aí eles vão fazer alguma coisa. Então, tipo, fica naquela, mostrando essa dualidade que é bem legal, de que, tipo, não, o herói não é o cara que é infalível, que nunca comete nenhum crime, que é perfeito e tal. Não, é tipo, putz, fizemos besteira, né? Vamos consertar? Bora. Aí os caras vão consertar, mesmo que, entre aspas, eles não ganhem nada pra isso, né? Porque o trabalho, entre aspas, já foi feito, né? Mas, sim. Lembra aquela pergunta do filme do Deadpool, né? Que é tipo, pô, ele é um herói, não sei o quê. Ele, tipo,
age fazendo as coisas erradas, mas pelo meio, tipo, com boas intenções, sei lá, né? E pegou muita gente naquela época, quando o filme saiu, sabe? Tipo, muita gente. Não sei se eles vão querer fazer isso. Espero que não, porque senão vai parecer muito uma cópia de Deadpool, de, tipo, ficar quebrando várias vezes durante o filme a quarta parede. Mas se eles administrarem bem o filme ali, tipo, aproveitando a aventura, os pontos, a história, né? Não deixar muitas gafes acontecer ali. Umas coisas que, tipo, ah, dá pra resolver essa coisa assim. E aí, tipo, 2 minutos depois acontece uma situação muito parecida e, nossa, nós não conseguimos passar daqui, vamos ter que arranjar outro caminho. Porra, não. É o que acontece no outro filme, né? Eu acho, Lipe, que vai acontecer. Eles vão botar algum easter egg, alguma coisa de RPG, sim, sabe? Aquelas cenas clássicas que acontecem no RPG, o malucas, assim, sabe? Eu acho que um easter eggzinho pequeno ali vai ter, sabe? Mas nada que impacte na história. Algo só que é aquela piadota que só a galera do RPG que joga mesmo que vai sacar, sabe? Eu vou ficar muito triste se isso acontecer, mas eu vou rir muito se eles virarem assim, tipo, acontecer alguma coisa e eles virarem assim, nossa, isso parece uma falha crítica, não sei o quê. Cara, nossa! Não, se eles falarem falha, não. Não, essa referência, eu com certeza acho que vai ter uma referência a rolagem de dado, algo. Tipo, certeza, vai ter. Isso é muita sorte, ó, tipo, alguma coisa assim, tipo, extraordinária, alguém fala assim, fazer isso é muita sorte, tipo, dar aquela referência ao acerto ou à falha crítica. Tipo, eu vou achar meio clichê, mas eu vou rir muito, com certeza eu vou adorar se isso acontecer. Juro. Nossa, você tinha uma chance em 20 em conseguir fazer esse pulo. Com certeza vai ter uma parada assim, pô. Vai ter, tem que ter, pô. Seria absurdo. Tem que ter, pô. Seria absurdo. Simplesmente absurdo. Não, a minha única exigência, né? É que esse filme não faça nenhuma, em nenhum momento, em nenhuma fala do filme tenha o texto Dungeons and Dragons. Vamos entrar nessa caverna do dragão? Eu não, é ruim, vou começar a vaiar no cinema. Uma coisa que eu adoraria que eles fizessem, mas que eu entendo que é melhor não fazer, é eles falarem, tipo, o nome da magia, tá ligado? Tipo assim. O carinha jogou aquela que parece aquela Firebolt, aí o Sorcerer vira e fala, Shield, pá! E aí, tipo, aparece a animação, tá ligado? Ele bloqueia o ataque, alguma coisa assim. Eu ia achar muito legal fazer isso, mas eu entendo não fazer. Até o que eu falei em questão no vídeo também, sobre o arquétipo, tipo, ia ser muito legal se o cara falasse, não, porque eu sou um bardo que fui pro colégio tal, que é do conhecimento e tal. Só que, tipo, é criar hate de graça, sabe? Porque o cara que gosta do bardo, dos espíritos, vai falar assim, ah, por que é do conhecimento e não é dos espíritos? Não sei o quê. Mas ia ser bem legal se fizesse umas paradas assim. Dentro dessas regras, uma coisa que eu vou achar muito legal, inclusive até depois de ver o vídeo de easter eggs que você gravou lá, né? Eu fiquei curioso sobre alguns outros easter eggs de outros filmes e fui procurar alguns outros vídeos e eu descobri que no Senhor dos Anéis as magias são bem mais sutis, né? A gente tem lá bolas de fogo e tem, mas é isso que você falou, o Gandalf e os outros magos, eles não falam o nome da magia e às vezes é tão sutil, né? Tipo, é uma elfa tocando uma melodia na beira do rio e quando vê ela convoca, né, uma enchente, sabe, de cavalos que vem descendo e destroem os orcs. Cara, aquilo é fantástico. E teve uma que foi tão sutil que eu só vi nesse vídeo falando sobre os easter eggs, que eu acho que é, eu não vou lembrar qual filme que é, mas tem uma hora que o Pippin, né, um dos hobbits, ele tá mal. Ele tá morto, literalmente ele tá morto, sabe, mecanicamente. Acho que não sei se eles estavam tentando fugir lá no meio de Moria, e aí o Gandalf chega e passa a mão na testa dele. E ele diz, levante, meu filho, sabe? Tipo assim, sabe? Não, continua, sabe? Parece que ele tá dando só uma palavra de conforto e limpando a testa dele, sabe? Mas aquilo ali, ele tava castando uma magia de ré, sabe? Não de ressurreição, mas tipo, dando uma cura nele, sabe? Um rio, alguma coisa, sabe? Só que é uma restauração, isso é uma coisa tão sutil e tão legal quando você percebe o detalhe ali, né? Depois, caraca, é verdade, porque ele tava completamente esgotado, sem energia, sabe? E pum, o que o Gandalf fala e passa a mão,
ele se recupera, sabe? E não fica forçado, não fica galhofa, e é totalmente crível com a história, né? Porque, tipo, no, ela falando agora mais como é que posso dizer? Pra parte mecânica, né? Tipo, não da mecânica, mas tipo, a mistura da mecânica com a lore. Tolkien, ele via como se as coisas fossem, tipo, um pouco menos fantasiosas, né? Sim, sim. E a profissão de magias não era diretamente magias. Tanto que, tipo, durante todo, tanto o Hobbit quanto o Senhor dos Anéis, eles nunca tratam diretamente como magias. Eles sempre falam encantamentos, runas, essas coisas. Então, isso. Ele trata esses feitiços, essas coisas, como propriamente encantamentos mesmo, sabe? Então é tipo, é aquela coisa que durante uma melodia ou durante um provérbio ali, ele tá, como a gente entende no D&D, né? Conjurando algum efeito. E é muito mais. Diga. Não, eu quero falar que é aquela pegada de o artesão, ele tá lá batendo a espada na bigorna, tá ligado? E aí, tipo, ali naquela hora ele vai. E aí faz esse encantamento, que aí faz a arma ser mágica e tal. Sim. É, eu acho que no filme ali, quer dizer, no filme, olha, eu já vi o filme, gente, No trailer, eu acho que mostra isso, sabe, sendo muito mais natural. Quando o cara casta um shield lá, um escudo, sabe, não parece que vai ter toda aquela questão ali, sabe, tipo de não, vou falar a palavra, escudo, venha, escudo, sabe. Tipo, vai ficar realmente muito galhofa e fora do tom, sabe. Acho que é aquela coisa de ser mais natural, sabe? Óbvio, se for de uma escola que quiser trazer, recitar e fazer algum gesto com a mão, tal qual no jogo, vai ficar muito legal, sabe? Mas sem dizer o nome da magia, sabe? Sem precisar explicar. Oh, meu Deus, o que ele está fazendo? Olha, está lançando uma barreira prismática. Se o inimigo atravessar, ele vai tomar... Cara, sabe? É muito maluco. Não vai funcionar no cinema, sabe? Não, isso aí eu acho que não vai acontecer. Não tem como rolar isso, não. Mas, bom, galera, eu não eliminaria a hipótese de, tipo, realmente, o cara, na hora ali, tipo, sofrendo um ataque, ele gritar, tipo, shield, sabe? Não acho que isso seria muito louco, não. Porque tem algumas magias que, realmente, tem um nome muito, como é que eu posso dizer... Espalhafatoso. Não seria espalhafatoso, mas tipo ilustrativo, sabe? Que é tipo aquele nome assim, feliz, pra ser um nome bonitinho do que realmente dizer os termos das coisas. Mas tipo, pô, shield, tipo, não tem como você querer se proteger e não falar escudo, sabe? Tá ligado? Tipo, é uma palavra que remete realmente a uma ação, mas não, tipo, uma palavra de comando, sabe? Que que vai fazer, tipo, a bola de fogo é tão natural, sabe? Tipo, não me surpreende. Tem algumas que sim, eu concordo. Ou então raio de fogo mesmo. Uma das magias mais icônicas, sabe? Tipo, todo mundo fala de bola de fogo em qualquer classe, em qualquer... Pegou nível 3, já tá no terceiro slot, já é bola de fogo, não tem essa. Todo mundo tem esse próprio meme, sabe? Então, acho que não me surpreenderia se aparecesse. Não sei se, do jeito que eles possam colocar, possa me causar isso que o Rafa está receando em ter, né? Tipo, ficou forçado, acho que não precisava. Eu acho que eles vão trazer hate de graça, porque o cara... Porque, tipo assim, lógico, bola de fogo é clássico e tal, mas assim... Vai aparecer aquele cara que vai falar assim, ah, mas eu não gosto de bola de fogo, eu gosto de relâmpago. Não era pra ter dito bola de fogo, era pra ter dito relâmpago, sabe? Tipo, aí os caras, em vez de não ter essa confusão, tipo, o maluco aponta o cajado, aponta a mão, atua, explode a bola de fogo, todo mundo viu que é uma bola de fogo, ficou claro ali na visão que é uma bola de fogo, todo mundo tá queimando ali, pronto. É o suficiente, todo mundo já vai entender que o cara conjurou bola de fogo sem ele precisar falar bola de fogo. Tá? Sim, sim, sim. Tá, que papo gostoso foi esse, hein, gente? É isso, galera. Eu queria agradecer mais uma vez a presença, Rafa, Tripa, Clipe. Muito obrigado por mais uma vez participarem, bater esse papo com a gente. E uma última mensagenzinha pra galera aí, de vocês. Assistam o filme. Eu não tô lá,
mas vai ser muito bom. E você, Rafa? E a minha, desculpa sair correndo de novo, pessoal, mas tá começando a minha aventura de RPG favorita, que não tem classe, mas tem mulher que vira onça, velho que vira sucuri, e tem pacto com o Tiflin, sim, com o Cramunhão, que é Pantanal, vamos ver novela. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nada que rola por aqui. Tem de tudo, tem combo, tem podcast, tem novidade, tem notícia, tem análise de trailer, tem análise de tudo. Você quer saber coisa de D&D, fica aqui, se inscreve, venha fazer parte do nosso combo de gente. E, claro, não se esqueça, qualquer um pode jogar RPG.